orelhas amassadas, assim, 4 horas da madrugada. Resolveu fazer uma sobremesa no plantão da cozinha. Que tu tava dormindo no plantão, pô, no plantão da cozinha, né? Crianças, vocês viram isso? Essa era a minha mulher brigando comigo, porque eu tô essa hora acordado, é muita sacanagem, né? Não, quer dizer, é muita sacanagem, eu acho, eu acordar essa hora e não ter sono, mas é normal, gente. Eu fui dormir, sei lá, 9h30, 9, quem dorme 9h30 da noite só deve estar acordando lá Que horas será? Não sei, ó. Quando eu dormia 10 horas, eu acordava às 6. Então, se eu dormi 9h30, então eu tenho que acordar às 5h30. No máximo, né, gente? No máximo, né? Não tem como acordar mais tarde do que isso, né? Então, eu acordei 4 horas, só 1h30 adiantado, né? Normal. É, e aí eu tive essa ideia de fazer essa sobremesa aqui que eu vou mostrar pra vocês aqui. Gente, olha aqui, olha. Eu acordei e me deu vontade de fazer uma sobremesa moranguinho. Esse é moranguinho? Não, gente, olha bem, ó. Isso aqui é a sobremesa 4 leites. Só que se você olhar bem mesmo, você vai ver que só tem 3 leites, né? Porque o leite de coco eu não tinha aqui em casa, que eu queria usar. Então eu usei o leite condensado, que vocês estão vendo aqui, né? Sedimentado aqui no fundo. Aí eu usei o creme de leite e o leite em pó. Ai, gente, me desculpa, são 4 mesmo. Eu que sou. Gente, crianças, vamos aprender a fazer conta. São 4 mesmo. Porque o leite de vaca, leite em pó, creme de leite. Ih, peraí. Tá dando 3 ou tá dando 4? Ixi, o tio tá burro de conta. É, gente, enfim, não importa se é 3 ou é 4 leites que você vai usar. Mas o que importa é que o nome da receita é 4 leites. E essa receita é uma delícia. E vocês vão experimentar se vocês fizerem na sua casa. Ou me chamar para fazer lá para vocês, né? É, isso é muito gostoso. Vamos ver, né? Se o tio não pá. É, se o tio estiver gravando o próximo vídeo, é porque o negócio é bom mesmo, né? Sim, eu fiz isso, gente. Eu coloquei no congelador. Porque eu resolvi fazer um sorvete 4 leites. É, e amanhã nós vamos ver. Amanhã não, hoje, mais tarde, né? Quando o dia clarear, a gente vai ver o resultado, né? E eu acho que vai dar bom. Gente, olha isso aqui na mesa aqui, olha. Na verdade, não tava na mesa, tava dentro da geladeira, né? Que eu deixei a pamonhazinha que eu comprei ontem de noite no mercado. E aí, rapaz, agora eu vou mandar ver nessa pamonha aqui que eu acordei essa hora da madrugada no plantão da cozinha, né? E deu fome. Então, no plantão da cozinha sempre dá fome, tem que passar a noite comendo, senão você não aguenta passar a noite toda, né? Gente, no plantão da madrugada você acordou, você já sabe o que você tem para fazer, né? Não tá mais sonhando? É, olha só, olha aqui, ó, gente, ó. É, o dever te chama, né? Se você tá acordado no plantão da madrugada, o dever te chama. E vamos lá, né? Vamos lavar a louça, né? Eu não acordo de madrugada. No plantão da madrugada você não acorda sem lavar uma loucinha aqui, né? É, você lava a louça aqui que você deixou da janta, né? É, você tava com sono, ah, tá de plantão hoje, então você fica com sono, né? Ah, todo mundo que tira plantão fica com sono, né, gente? Aí, ó, você lava a loucinha aqui e tal, aí tudo se resolve, né? E é isso aí, mamães, olha, não percam seu tempo no plantão da madrugada sem lavar a louça. Aproveita e lava a louça todinha, tá bom? É, resolvi deixar um pouquinho para minha esposa querida terminar de lavar logo que ela acordar, né? Porque eu acho que assim, se ela tá de férias, né? Ela tem que aproveitar as férias, né, gente? É isso.
Vamos aproveitar as férias e lavar muita louça, né? Ó, agora eu já aviso. Acordou no plantão da madrugada, você deixou de sonhar um pouquinho, vai ter que voltar pra realidade, marmanjo. Vai ter que lavar a louça, é isso aí. Não deixa a louça da janta pro outro dia, não. Gente, vai ficar no suspense. Talvez vocês até adivinhem esse personagem que eu tô criando aqui agora. Vamos ver, vamos lá. Talvez, né? É. Novidade aí pro próximo vídeo aí que eu tô terminando de desenhar, tá? Agora eu acho que eu vou dormir mais um pouco, porque se bem que eu não tô com sono não, vou desenhar mais um pouco e vou dormir, né, gente? E aí, cenas do próximo capítulo, veremos um personagem incrível, direto da Gastronomédia, né? É, o mundo da Gastronomédia. Olha, gente, vai ficar muito interessante isso daqui, viu? Só adianto isso, lhes adianto isso. E eu não vou revelar qual é o personagem antes que ele esteja pronto, pra não perder a graça, né? Bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Então eu vou ajeitar minhas orelhas aqui, né? Ah, não tem como, elas estão amassadas essa hora do dia, da madrugada, né? Do plantão da cozinha. É, gente, direto do plantão da cozinha, este foi mais um vídeo. Eu espero que vocês curtam muito e desculpa pelo machucado da minha mão aqui. Não foi com faca não, só isso que eu lhes adianto. Mas crianças, por favor, não brinquem com fogo e nem com faca. Porque vocês podem não saber usar esse tipo de recurso, né? Bom, quando vocês aprenderem a usar a cozinha toda, aí vocês vão lá e usam o que tem que ser usado, né? E esse foi mais um vídeo do canal Gastronomédia, o canal mais divertido da internet. Espero que vocês deixem o seu like aí e vamos que vamos. Não esqueçam de se inscrever no canal e ativar o sininho para que todos os vídeos vocês tenham acesso e assistam e curtam e se divirtam muito, né? Até mais. Que é isso, gente? Vocês lembram dessa sobremesa morranguinho? É, que na verdade é a sobremesa de 4 leites, que na verdade tem apenas 3 leites. Bom, gente, eu acho que deu certo, porque pelo menos ficou uma sobremesa gelada e vamos ver o resultado aqui da colherada. Tá quase congelado. Ainda tá assim. Essa textura, na minha opinião, é a melhor para o raci experimentar. Que delícia! Muito bom, né, meninas? Que delícia, que maravilha.